Fala pessoal do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo para o canal, novamente GTA V. Vamos fazer uma descida aqui bem legal hoje na mega rampa no lago. A gente tem 6 personagens para descer aqui hoje, então quem vai participar vai ser o Homem-Aranha, o Joker, o Batman, Power Ranger Vermelho, Wolverine e o Salsicha, beleza? O objetivo é simples, é só descer a mega rampa com tudo no supercarro, fazer o salto, abrir o paraquedas e tentar cair lá no barco no lago, beleza? Então vamos começar. O primeiro que vai participar hoje é o Homem-Aranha. Tá valendo, galera, ele já vai descer. Vamos ver qual dos 6 personagens vai conseguir cair lá no barco, hein? Homem-Aranha tá indo com tudo aqui. Boa galera, fez o salto aqui. Eu tô achando que ele não vai muito longe. Ele não saltou do carro, não abriu paraquedas. Então o Homem-Aranha tá desclassificado. Vamos voltar lá pra cima, que agora é a vez do próximo personagem. Beleza galera, agora é a vez do Joker. Vamos ver se ele vai conseguir fazer o salto, abrir o paraquedas e cair lá no barco. Vamos ver, hein? Já tá preparando aqui para descer, já tá descendo com tudo. Beleza, vai fazer o salto agora. Muito bom salto, vamos ver se ele vai conseguir abrir o paraquedas. Já pulou do carro aqui, abriu. Ele tá indo pro lado errado, ele tá tentando parar ali na praia. Não vai conseguir cair lá no barco, mas pelo menos não vai cair dentro d'água. Então, tá desclassificado também o Super Joker aqui. Vamos ver se o próximo personagem vai conseguir descer, hein? O próximo que vai descer aqui é o Batman, já tá preparando também para entrar no carro, tá valendo. Já tá descendo aqui a mega rampa. Vamos ver se ele vai conseguir cair lá no barco, hein? Ele perdeu o controle, galera, rodou aqui, então tá desclassificado, já não vai dar tempo mais. Ele vai até tentar fazer o pouso ali na praia, mas não vai dar tempo de chegar no barco. Então o Batman também tá desclassificado. Vamos ver se o próximo personagem vai conseguir. Beleza galera, agora é a vez do Power Ranger Vermelho. Vamos ver se ele vai conseguir. Já tá aqui no seu carrão branco, já vai descer a rampa, hein? Já vai preparar o salto, vamos ver se ele vai conseguir. Boa, um belo salto aqui. Agora só falta pular do carro e abrir o paraquedas. Beleza, a distância tá boa. Parece que vai dar certo, hein, galera. Ele já tá com a visão boa do barco aqui, vamos ver. Beleza, conseguiu cair em cima do barco, caiu um pouquinho ali longe da onde tinha que cair, mas não tem problema, conseguiu fazer o objetivo que era cair aqui no barco.
Vamos voltar lá pra cima que agora é a vez do próximo personagem. Beleza, galera, agora é a vez do Wolverine, já tá entrando no seu carrão aqui amarelo. Vamos ver se ele vai conseguir soltar lá, hein? Beleza, galera, tá chegando aqui na rampa, vamos ver se vai fazer igual o último personagem, saltou. Dessa vez ele até pulou do carro antes da hora. Calma, abriu o paraquedas. Tá um pouquinho longe lá do barco, mas se ele controlar direitinho, ele vai conseguir. Beleza, galera, o Wolverine conseguiu também, então já temos dois personagens aqui no barco. Vamos voltar lá pra cima que é a vez do último personagem agora. Quem vai fazer a descida é o Salsicha, ele já tá aqui preparado no carro, vamos ver se ele vai conseguir fazer o salto, hein, galera. Beleza, galera, ele vai fazer o salto agora. Muito bom o salto, foi bem longe. É só sair do carro agora e abrir o paraquedas, hein? Abriu o paraquedas bem no baixinho mesmo. Se ele controlar, ele consegue chegar até no barco, hein? Beleza, galera, tivemos aqui três campeões aqui, os três personagens que conseguiram cair aqui no barco foi o Salsicha, o Wolverine e o Power Ranger Vermelho. Então se você estava torcendo para um desses, parabéns. Essa foi a nossa brincadeira da mega rampa aqui no lago. Se você gostou, deixa seu like aí, fortalece o vídeo, beleza? Valeu, fique com Deus, fui!